Hoje no Havana Prestige começamos as noites Yes We Fashion, nas noites de verão. Lá dentro o ambiente está animado, está tudo preparado para esta grande festa. Vamos ver como é que está a correr. Na entrada temos recepção VIP da Yes We Fashion com dois manequins. O que é que vocês estão aqui a fazer? Estamos a entregar as pulseiras da Black Spider e o rapaz. Estou a clientes da nossa agência Yes We Fashion. Como é que as pessoas se deparam quando vos veem? Como é que reagem? Reagem bem, estão apelativas, deixam colocar a pulseira, os autocolantes e tiram muitas fotos. Flávia, hoje começamos com as noites Yes We Fashion aqui no Prestige. O que é que esperas deste verão? Espero que corra como está a correr, acho que está a correr lindamente. O cocktail está cheio de gente. Espero que isto seja o nosso início, o nosso empurrãozinho para que sejamos uma agência conceituada, com nome. Estás a achar da festa? Sem palavras. É uma casa belíssima, este espaço aqui na cidade do Porto, e hoje vim prestigiar o meu amigo Humberto Martins, que se estreia agora nas andanças deste grupo cada vez maior e mais forte, e é realmente mais uma, a primeira de muitas, agora também com a ajuda dele, festa espantosa. Yes We Fashion, já viste alguns manequins? Foste ali recebida na entrada por eles, o que é que achaste? Achei muito giro aquela simpatia, não é? Aquele conceito de gente logo ali tão bonita à entrada e com um look tão inesperado, consegue-se logo aquele fator surpresa, nós temos logo uau! E agora a seguir, e agora ficamos o resto da noite na expectativa de vermos o que é que vai acontecer mais e mais e mais. Acho que tem tudo a ver, é juntar a moda, gente bonita, bem vestida, é nisso que o Grupo Pescada sempre se prezou. Portanto, o verão que vem aí promete. Eu acho que sim, acho que podem contar com esta equipa grande que tem, eu acho que tudo reunido, é sintrópico, é sinergético, acho que tem tudo para ir para a frente. Tiago, tens crescido com a casa desde o início. O primeiro verão correu muito bem para o Havana Club Prestige. Como é que achas que vai correr este segundo verão agora com as noites da Yes We Fashion?
Assim, o primeiro ano correu muito bem, mas foi um ano de adaptação à casa. E este segundo ano está a correr muito bem. Esperemos que estas festas corram bem. Tem tudo para correr bem. Trazem gente bonita à casa. É um conceito diferente. Penso que vão correr bem. O que é que esperam deste verão para a Havana Prestige com as festas da Yes We Fashion? Muito hot acima de tudo. Um cartaz apelativo, noites quentes, vai ser de certeza absoluta um verão em grande, assim como o grupo promete, tanto esta Havana como as restantes casas do grupo são sempre bons eventos. Esta noite marca a tua estreia no Grupo Escada, mas também as festas da Yes We Fashion aqui no Havana Club Prestige. Como é que está a correr para já? Bem, a estreia foi há 15 dias atrás. É um evento de moda hoje, espero que corra bem, portanto está bastante gente e esperemos que venham mais, portanto é isso que conta. Yes We Fashion!